Oi, gente, tudo bem com vocês? Pra quem não sabe quem é que está falando, é a filha de Jackson, que é do não sabe como que é essa aqui, mas agora eu tô usando óculos. E tá bom, então. Agora, como tem? Primeiro vocês vão no Google. Pesquisa My Talking Angela Happy Mode. E aí vai no primeiro. Vocês vão em download app, mod app baixar. Vai no baixar app. Vai no baixar mod app de novo. E vai baixar aqui. Deixa aí. Ele vai falar pra fazer. Ele vai fazer e vai abrir o Happy Mode. Vocês vão nas lupas e pesquisa My Talking Angela 2. Aí você clica nele e depois escolha um mod. Vocês vão no primeiro, depois deixa ele baixar, extrair, depois vocês podem instalar. Gente, não precisa porque eu já fiz isso, né? E, gente, enquanto isso eu vou mostrar pra vocês aqui